Boa noite Marina, boa noite a todos que acompanham o Alagoa TV, noite de quinta-feira e a gente vem trazendo hoje, dia 12, as informações atualizadas na área da segurança pública. Aqui na nossa cidade o principal fato vem da, da brigada militar, foi por volta de 13 da manhã, foi atendido um desentendimento na avenida Afonso Pena. Esse desentendimento envolvendo duas pessoas, dois homens, um de 31 anos e outro de 38 anos. Acabaram se brigando, se desentendendo, entrando em vias de fato. A brigada foi acionada e uma das vítimas, um desses homens, acabou é, investindo contra os policiais, não querendo atendimento. Houve a necessidade da uso moderado da força para conter esse homem de 31 anos. Bombeiros foram acionados por volta de 3 horas e 40 minutos e acabaram imobilizando esta, esse homem e encaminhando para o hospital para receber atendimento médico. Vai ser enquadrado por embriaguez e desacato à autoridade. Ainda pela nossa região, muitas escolas da, da nossa região tiveram início no dia de hoje, do ano letivo 2020. Em Lagoa Vermelha, nossa reportagem não localizou nenhum incidente envolvendo alunos e o retorno das, desses alunos às escolas. Já no município de Sananduva, houve um desentendimento entre algumas meninas na saída da escola principal daquela cidade. Houve uma briga generalizada, inclusive populares que tentaram separar a briga acabaram ficando lesionados cerca de cinco meninas foram encaminhadas para o hospital do município de Sananduva, recebendo atendimento. Uma delas está em estado grave e a principal suspeita de cometer esta, essas lesões estava com, uma, com um produto é, ponte agudo no qual acabou aí cometendo e desferindo esses golpes aí nas colegas aí nesta escola. Na parte da tarde, hoje, aconteceu uma reunião envolvendo. O Conselho Tutelar da Cidade, a diretoria da escola e a Brigada Militar para tentar chegar em uma importante definição com relação à situação destas, destes alunos, dessas pessoas que acabaram ficando envolvidas. São informações que a gente traz para você que acompanha a Lagoa FM, são informações que a gente traz para você aqui na 87,9%. Um abraço a todos, uma excelente noite de quinta-feira e a gente volta amanhã.